você tá caprichando, eu viu? Tenho. Olha só, gente. Hoje o Alexandre marcou um gol. Placa. Ali, só isso aí com arroz já tava gostoso. Nossa, né? Senhora, isso, ó. E já tá pronto. Aí, nossa senhora. Alexandrina, dá uma olha pra câmera. Oi! Oi! Né? Legal. A gente via quando ela eu ia cedinho quando era no dia que a Nossa Senhora chegava. Ela chegava de carro, assim, né? Descia aquela descida aquela ali. Aquela rampa ali, a Nossa Senhora. E vinha no carro, daí ela me chamava, Angelina, vem ver, vamos ficar aqui pra gente ver. E como assim? Eu tô trabalhando. Não, deixa lá tudo e vamos ficar aqui pra gente ver. Nossa, que amor que ela era, né? Ela é um amor. Olha, você quando lidava com essas patroas, você não tinha essa língua solta que você tem, né? Ah, com algumas eu tinha. Eu tinha. Eu acho que ela é sempre foi. Eu tinha, porque só na hora que os maridos tava não. Não, porque eu ficava com vergonha deles. É. Entendeu? Mas se fosse pra eu sentar assim na mesa pra almoçar, eu sentava na mesa pra almoçar. Uhum. Elas deixavam eu sentar. Sim. Entendeu? Não era aquela patroa que o marido chegou e eu tinha que me esconder. Não. Ela disse, vamos almoçar, Ale. Eu disse assim, não, cada qual no seu quadrado. Eu que não gostava. Aí eu ficava lá descansando, outra hora pedalava que era para vir embora rápido. Mas elas me chamavam. E às vezes a gente sentava assim, eu era relaxada, empregada relaxada, folgada. Eu sentava e ficava tomando café da manhã com elas tudo. Que legal. Assim, eu e elas batendo papo, entendeu? Era muito gostoso. Eu tenho saudade. É. Eu tenho, de lá da Uba Nova, eu tenho saudade. Olê, mas teve alguma casa que você chegou e a pessoa não gostou do seu jeito, aí você não quis o seu trabalho? Teve. Não precisa falar o nome. Teve. Tem que ter, não é possível, teve. Né? Teve uma porque eu xinguei ela também. Ah, é? Foi merecida, então? Ah, foi merecida. Então você não gostou dela, eu não gostei. Não. Ela gostava que eu fizesse o serviço, mas um dia ela exigia uma coisa que não era para nem eu e nem a Ivana fazer. E ela queria que a gente fizesse. Limpar a janela? Não, limpar um todo enorme. Ah, por cima? Puxar assim o todo. Daí a Ivana me ligou e falou assim, mãe, dona fulana tá falando que é pra gente puxar esse todo. Eu disse a ela, eu vou lá ver. Daí eu disse a ela assim, a senhora falou para a Ivana limpar esse todo? A senhora já viu a força que esse todo tem? E tinha que ser em cima de uma escada, tinha que subir alguma coisa. Era super perigoso, né? Eu digo assim, o todo lá do outro lado da rua, os fios de energia passando assim. Ixi, na rua. Então eu digo, a senhora já viu a força que esse todo tem? A senhora paga seguro de vida pra gente? Não. Daí eu disse assim, Ivana, vai lá e resolve logo isso aí, porque nem eu, nem você não vai limpar. Sabe por quê, Ivana? Ela tá brava com a gente? Então resolve logo isso, porque cobra a gente não pisa no rabo, pisa na cabeça que é pra esmagar. Nossa senhora. Na hora você já mandou embora ela? Não, ela... Ela ainda ficou um pouco lá? Ficou, disse assim, e eu passava roupa pra ajudar a Ivana. Eu não ganhava. Eu passava porque eu era muito serviço, eu tinha dó da Ivana aí. Você ia dar uma força pra eu ela. Eu ia dar uma força pra ela. Saía do meu serviço e ia dar uma força pra ela. Ah, você tinha o seu? Tinha o saía meu, do seu. Terminava o meu mais cedo que eu corria. E aí eu ia pra ajudar a Ivana. Aí nesse dia ela falou assim, eu não quero mais que ela venha passar roupa pra mim, que ela é muito desaforada. Ah, daí ela não queria você ela lá, não né? Ela não queria eu. A Ivana não falava essas coisas pra ninguém, falava, né? Não falava, mas eu falava. Falava. Como é que é? Cobra a gente pisa na cabeça? A gente pisa na cabeça que é pra esmagar e não no rabo. Porque na cabeça pisou, na cobra esmaga. É. E no rabo não, ela vai querer morder a gente. Nossa, não quero nem a cobra, nem o rabo, nem a cabeça. Essa é a Alexandrina, gente. Mas... Carne? Carne, vamos lá. Vamos botar carne. É, fica, é assim que... Daí você já vai jogar os pimentão aí? Não, eu vou jogar aqui primeiro o tempero. Ah, o tempero. Sal com alho. Sal com e alho. E salsinha. Vamos subir aqui no drone.
Vamos pôr esse tanto de sal. Gente, olha que maravilha isso. Mais um pouquinho, porque senão pode ficar salgado no caso do bacon, viu? Acho que não. Hã? Acho que não. Depois a gente põe mais. É pouco bacon pra esse pouco tanto de coral. Não chega a salgar muito não. Tá vendo? Gostei, montão. É, se precisar a gente põe mais. Gente, meus pelos tá queimando aqui. Seu quê, amor? Meus pelos do lado do fogo aqui. Jesus! Tempero baiano. Tempero baiano. Que não pode faltar na comida da baiana. Olha lá, ó. Eita! Nossa! Vamos lá. Agora eu vou despejar essa carne aqui. Legal. E mais um pouco de tempo aí. Olha, depois de 7 anos você aprendeu a cozinhar, viu? Nossa senhora! Ela dorme com a cobra? Eu não vou falar nada, porque não é. Amor, eu durmo com a cobra? Não. Eu vou assim. Tem mais carne? Tem. Nossa! Se não, eu vou falar isso, viu, Adriana? Mas pode falar, Lê. Eu não vou levar a mão, nunca. Eu não sou igual a mulher do Toldo. Tá salvando, agora eu vou passar. Aqui, ó. Você não vai pisar aqui não, né? Oi? Não, não vou. E aí não vai mais água aí? Não. Aqui não. Aqui eu vou... colocar a tampa pra ver. Se precisar, a gente põe um pouquinho, entendeu? Tá. Se precisar. Então a gente bota. E o pimentão vai que hora? Depois? Depois. Quando ela estiver quase cozida, pra não esmagar o pimentão. Tá bom. Você não quer que esmague o pimentão. E vai tomate aí também, não? Também. Ah, mas no final, né? No final, é. Beleza. E aí, depois que tiver cozido isso aqui. Tira. Vamos ver se vai pegar a pressão. Por que você acha que não pega? Hã? Tem que pegar, né? Senão não amolece isso, né? É. Por isso que eu tô achando... A gente chama o Valdomiro. Olha, eu tô achando que vai ter que pôr um pouquinho de água aqui. Eu também tô sentindo, porque a cebola, acho que tinha que ser mais cebola, não é não? Ah. Quer que corte aqui? Não, vamos pôr um pouquinho de água. Põe água. Por quê? Eu também acho que só com isso aí vai queimar. Só com isso aqui vai queimar, é isso que eu tô achando. E eu vou pôr um pouquinho. Tá bom? Olha lá. Eu acho que pra fazer daquele jeito com cebola, tinha que botar muito mais cebola. Ah, vamos pra cada cebola. Não, mas você sabe por que tem que ficar um caldinho aqui também? Ah. Pra cozinhar as batatas. Ah, tá. Entendeu? Pera aí, vou ver aqui. Só mais um pouquinho. Porque essa costela aqui é dura, cara. Essa é dura ou costela é dura? Não, essa parte aqui ela é dura, ela é mais dura do que o boi inteiro. Nossa! Ah, Alexandre. As carnes duras são mais saborosas, né? É verdade. Vamos ver. Eu tampa. A tampa? Tampa. Nossa, amor, você deu um trato na cozinha? Que maravilha. Eu tô liberando espaço pra depois lavar. Ficou bonito aqui o pimentão verde e amarelo. Aham. Ó, parece a bandeira do Brasil, tem todas as cores. Tem. Verde, amarelo, azul e branco. Deixa eu lavar aqui, porque esse aqui faz muito tempo que eu não lavo. Ó, achei. Vamos lá. Ela fez igual ali. Tá cheio, vovó. Ela sai procurando eu e fala tudo. E o Murilo? Cadê ele? O Murilo? Ele viu o vídeo da Viu, ele viu e fica repetindo pra ver várias vezes. Fica repetindo. Vamos ver porque essa panela aqui. Você quer que eu faça? Peraí. Aí, agora. Isso, pra esse lado mesmo. Peraí. Não, eu acho que ela é. Do outro lado. Isso. Ah, agora foi. Tá vendo? Aê. Não, mas. Será que foi? Foi, né? Encaixou. Vamos ver. Não, pera aí, mas tá fraco ainda. Você jogou água agora. Tá. Mas vamos tacar ali lenha. E aí, vamos lá ver quem é a visita? Ou você vai falar pra visita subir? Não, a gente vai vir lá no caso de bar. Uma visita com a máscara. Tá certo. Tem que pôr máscara.
Né? Você que sabe. É, melhor. Porque senão o povo desce a lenha na Alexandria. Isso aí. Só pode descer a lenha no fogão. No fogão, na Alexandria não. Não desçam a lenha na Alexandria, gente. Não, tem se dó. Quiser descer, pode descer, ó. Não, lenha aqui tem lugar certo. No fogão, em casa também. A lenha no fogão. Se não dá lenha, a gente queima. Vamos lá ver quem é a visita? Vamos lá. Mas primeiro tem que ver se eles estão de macho. Eu vou. Desce, daí você me chama. Tá bom, eu vou no banheiro. Vai lá. Deixa eu ir no banheiro. Ale, eu vou abrir o caminho pra você lá. Vai lá, tá? Vai lá. Ô, Gabriel, das que eu quero estar. Ai, você tá. Alô, visita. O carnaval. Cadê a visita? Olha, o carnaval vai ser em abril, né, Ale? Vai ter agora? Não, não dá pra ter carnaval. Bom dia, visita. E aí, irmão Chico? Vocês chegaram antes da hora, gente. O que é isso? Devagar, é vontade, gente, de comer? É vontade de comer? Ah, oi, Elaine. Bom dia. Bem-vindos. Obrigado. Ô, Ale, pode descer. Eu vim devagar, cara, mas você acredita que tava estado? Eu sei, tava o seu devagar. Não. Devagar mesmo. É. Devagar. Daí eu encontrei o seu João na estrada ali, perguntei pra ele. Quando eu falei Valdomiro, ele falou pra mim, não, já entra aqui. Já viram tudo? O Valdomiro recebeu bem vocês aí? Lógico, pô. O Valdomiro tá lá, conversando, já contou. Ele é nosso recepcionista. É. Oi. Alexandrina, oi. Esses dois faz mais de ano que eles vêm aqui falando pra vir na sua casa. Sério? É. Tudo bem? Você conhece ele? Ele sim. De Brasópolis. Essa é a zeladora, né? Hã? Zeladora, dê licença para entrar em seu casuar. Tudo bem? Essa é a Elaine, a esposa dele. Tinha um rapazinho, né? É, ele veio? O Bambino não veio. Ah, tá. Ele, minha mãe chegou de BH e ele tá lá com a minha mãe. Tá. Ele tá cuidando dela. Os aparelhos, aí ele também ficou. Ah, tá bem. Tá bom. Oh. Deixar a voz sozinha. Ai, já. Não sei se vai poder tocar. Ô, Cal, você trouxe a tabaca aí, não? Trouxe. Sério? Ele trouxe a tabaca, Alexandrina. Tá. Então, vamos pôr aqui. Vai pôr aqui ou vai? E aí, Cal, agora nós temos uma hora de panela de pressão aí. Então, vamos lá. Se vocês quiserem conversar, fica... Mas eu tenho que também ficar lá e cá, porque eu tenho que ficar olhando lá. Mas eu posso. Eu sirvo pra quê? Eu posso ir lá ver. Eu posso ir lá. O Valdomiro tá aqui? Valdomiro! Fala comigo! Ó, tá com a voz grossa. O que você tá fazendo aí, Valdomiro? Tomando uma aguinha, né? Tomando aguinha, que tá quente hoje. Aguinha da Araguaia. Ah, a Adriana tem que vir aqui pra dar palpite também. Acho que quer pôr a mesa ali? Pra pôr alguma coisa? Não sei. É melhor, né? Ó, fiz o biscoitinho pra você. Ai, meu Deus do céu. Alexandrina, não experimente esses biscoitinhos. Você quer ser o Chico? Ah, não acredito. Esse aqui pra menininha, que é uma menininha aí. Alice. É. Vamos mostrar? Abre aí pra nós ver. O meu, abre o meu. O meu pode abrir. O meu pode, é. Gente, isso aqui... Ô, Elaine, pode falar o que você faz? Pode. O povo vai ligar pra você, bicho. Não tem como mandar, né? Então, né? Esse é seu. Nossa, que lindo. Abelha, é o Fabinho. Abelha. Ai, que delícia, gente. Isso aqui é uma delícia, gente. É feito com o quê? Com leitinho, né? A massa de gengibre, né? Especiarias. Nossa senhora. Nossa, esse é o da neném, da... Da Alice. Da Alice. Nossa, que lindo. Não, ela vai adorar isso. A Alexandrina tá acostumada. Gente, que lindo. Eu queria me dar ali. O da Alexandrina, depois ela abre. Se ela permitir, eu vou tocar tudo. Pode tocar? Pode. Toca o barco aqui. Toca o barco. Ô, Alê, você quer ver o seu biscoitinho agora ou não? Vamos ver. Quer ver? Vamos ver. É porque você que tem que abrir. Obrigado. Alexandrina, não experimente um, porque senão você vai comer todos. Sério? É bom demais isso. A Alexandrina sempre sem paciência. Se eu fosse você, eu dividia com o Valdomiro, com... Mas eu vou dividir. Com o Zé do Pito. Não, eu vou... Porque você vai comer tudo. É biscoito também, o dela, Elaine? Biscoito dela. Gente, que comer. Lindo. Ela não, não eu comer. Não vou comer. Eu vou deixar um tempo. Elaine, isso é lindo. Você que faz? Ela que faz. Gente, que lindo. Falou, faz a Alexandrina. Elaine, mas esse você se superou. Eu fiquei emocionado até de olhar. Gente. Não ficou lindo? Que lindo. Tá muito lindo. Olha o turbante. Nossa, eu tô arrepiado. Gente.
Gente, que lindo! Olha! Esse aí você é lindo. Olha! Olá. Olha a boca! Valdomiro, não vai querer comer essa aí, hein? Olha! Olha só. Gente, isso é bom demais. Menina! Além de gostoso, é bonito. É bonito. Não, mas eu tô com todo cuidado pra não quebrar. Olha, que eu vou esquece, é comível. Não, Chico, mas eu sei. Chico não sai, o Chico vai lá em casa e fica experimentando. Não, mas eu como de pedacinho. Gente, isso. Olha. Olha que delicadeza. Oh, isso aí é um divino. Não, não é. Conga. É isso um... Isso aqui é uma flor. Hã? É uma flor, é. Uma flor. Eu pensei que era divino. Olha que coisa. Olha, cada um mais lindo que o outro. Gente. Por essa você não esperava, não, né? Não, é lindo. Eu vou deixar aqui. Certo, gente. Calma. O caldo que já quer tocar, não, né? Não, eu tô mostrando pra ele a diferença do som. Que coisa mais linda. Esse é da Neném, tá? Esse aqui é da Alice. Nossa, o dela é de leite ninho. Menino, é muito lindo. Você tá de parabéns. Ah, vou perguntar pra ela quanto tempo ela demora pra fazer uma peça dessa. Então, fala pra nós, Elane. Em média, uma hora e meia, dependendo se for um bonequinho. Do zero? Do zero. Uma hora e meia. Não, depois da bolacha pronta, da pasta pronta, pra montar, eu fico nossa, ali uma hora e meia, dependendo do desenho. Alexandre, isso aqui é uma conga. Uh-huh. Olha lá. Isso aqui é um leite. Mas é chama de tabaco. Conga de uh-huh. Chute. Eu tenho um rubi. Valdomiro, por favor, aqui é sério agora. Eu tenho outros aparelhos. Tô começando com a caminhada. Ah, que lindo! E eu posso ensinar a Alexandrina a tocar. Ai, vai ser difícil! Ela toca o pandeiro, né? É um pouquinho o pandeiro. Não, tem um toquinho bem facinho. Aham. Uh-huh. Nossa! Agora tem toque mais difícil. Aham, uh-huh. Né? Então começa. E a gente vai cantar, né? Vamos! Ô, Cal, mas conta aí, por que você resolveu vir aqui? É alguma coisa especial? O que, que é? Aqui é o seguinte, eu sempre tive visão... quando eu assisti os vídeos com a Alexandrina, uhum. Bem no começo, eu nem conhecia o Chico fazia com você. Assim. Eu sempre tive uma visão, porque eu tenho uma preta velha que anda comigo. Sim. Eu não sou ator, então eu não consigo disfarçar. Quando eu me emociono, eu estou emocionando mesmo, entendeu? Uhum. É Maria Severino, o nome. Uhum. E tem o Everaldo, que ele é um rapaz branquinho de cabelo comprido também, que aparece para mim de vez em quando. Uhum. E eu tive essa visão com a senhora já faz um tempo. E a gente vê, a gente tem bastante música, eu adoro, uhum. Adoro a baianada que a gente chama, sim. Né? Uhum. E eu vou tocar uns toques de baiano que eu acho que vai ser legal. E vou entrar naquele assuntinho que eu tive uma visão com a sua filhinha, que ela tá muito legal, né? Sim. E tem um toque específico pra isso aí. Uhum. A gente vai tocar, tá bom? Tá bom. Vou ver se eu consigo. Tá bom. Tá bom? Tá bem. Já a gente toca. Não é agora? Não, se... Agora? Se quiser tocar, não pode tocar. Então, deixa eu tocar a zeladora, porque eu tô entrando na sua casa agora, uh-huh. Né? Então, eu vou tocar a casinha de barro. Ah, tá bem. Deixa eu afinar, aquele. Ah, tem que afinar? Tem que afinar, Cal? Não, é que conforme o tempo, cara, você tava frio, né? Aí eu ajustei o couro, aí a gente passa óleo de dendê, né? Mas pode passar até hidratante mesmo. Zeladora, dê licença para entrar em seu casuário. Que o Pai abençoe essa coroa iluminada. E tenho nessa jornada para que possa caminhar. O salve do Pai. Salve o Xalá que manda. Salve o poderoso e a chefe do lugar. Thank you.
Casinha de barro forrada de bambu. Casinha de barro forrada de bambu. Casinha de barro da mãezinha Alê. Casinha de barro da mãezinha Alê. Ela veio lá da Bahia, foi pra todo mundo ver. Ela veio lá da Bahia pra todo mundo ver. Ela tá na casinha de barro forrada de bambu. Isso aí vocês já conhecem, né? Já. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu senti vontade de trocar de roupa. Vamos lá em trocar de roupa. Sentiu vontade? Foi. Vai lá, Lê, vai lá. Eu vou cá. Ela vai trocar de roupa, Lê. Eu achei que você já tava dançando aqui. Rodando. Passa a rodada, Lê. Nossa, que delícia que ficou! Agora pode começar! Pode começar! Então vai! Então tira a mesa! Tem que tirar a mesa! Joga pra cozinha, não é melhor? Peraí! Eu acho que é melhor, né? Levezinha! Olha! Eu acho que essa casinha foi feita foi pra isso! Ai, essa cozinha é maravilhosa! Muita gente já falou, né? Olha! Janela linda, né? Bom, agora tá maravilhosa. Né? Que delícia. É. Você sabe, você conta pra ir manjar? Demais. É? Então, cai. Posso pedir um pra você cantar uma? Não, se eu souber a música que a senhora pediu, você só quer escutar que eu tenho de manjar? Só pra ver você que só quer pedir gosta? Uma? Qual que é? É que eu tenho uma aqui na cozinha, aí manjar tá aqui. Não, não pode ser qualquer uma. Mas tem uma música que você lembra? Que... Tem. Qual tem. Que é que você lembra? E eu manjar, sai do mar, vem buscar sua ió. O Santa de Ogum, o Santa do mar. Dá pra desdentado comer? Oxe, se dá. Ih, eu tô escutando um barulho que não é de desdentado não, comer. Não, mas quando é... Quer ver? Quero. Ih, ó o barulho, ó o barulho. Caraca. Dá pra mesmo. Ficar mais tempo, não dá? Dá. Pelo menos uma meia hora ainda, Lê. Mas eu sei o que é que eu vou fazer. Peraí. Deixa eu dividir aqui o negócio.
Eu vou pôr um pouco de caldo, eu vou pôr aquelas batatas para cozinhar em outra panela. É, foi o que eu pensei, porque daí na hora que ficar pronta a carne... Já fica tudo pronto. Isso, ai, finalmente! É, mas eu, quando eu pensei, não serviu, né? Só na hora que você pensou que serviu. Não. A minha bermuda nova. Não, mas eu não quero... Ah, agora você joga água aí. Então, mas é isso que eu quero, peraí. Joga uma água, um salzinho. Aham. Vamos ver aqui. Tá. Tá bom? Tá bom. Faça na sua casa? Faça na sua casa, vocês vão adorar, mas... Mas arruma uma panela de pressão boa, porque a nossa nós tivemos que trocar no meio do caminho. Mas ela não vai demorar muito não, sabe por quê? Porque o docinho tá saindo tá despegando. Ah, então já tá ficando boa. É, já tá ficando boa. É, a Lei falou que tava boa, mas você enfia a colher, ela faz creque, creque. É. Creque. Quer dizer tá que tá grudando ainda. Já tá dura. Tá dura ainda. Alexandrina, me chamaram correndo aí. Foi? Mas não é possível que tá pronto já. Eu acho que já, Chico. Pera aí. Você acha, né? Vamos ver. É que o negócio saiu. O negócio voou. A válvula? A válvula da panela. Eu falei que o fogo tava muito forte, né? Ixi, mas agora... Quase que amoleceu, né? Não, Chico, mas aqui tem carne mole pra você. Então tá, eu vou caçar o pedaço mole. E aí, você vai botar esses temperos agora? Vou. Ok. Eu vou pôr aqui no fogo. Pra ele dar uma amolecida. Vai lá. Vamos lá. Tomate. Depois eu ponho esses pocinhos. Como é que é o nome desse prato? Pimenta. É carne com batata. Pimentão amarelo. O Garnizé tá aí ainda? Tá. Não aprontou nada, né? Não, o Garnizé não. Só mereceu ele a panela. Ele não quer aprontar porque eu tô querendo arrumar uma... Uma desculpa pra mandar ele não, pra panela. Não, eu quero arrumar uma esposa pra ele. Ah. Tadinho, ele tá muito sozinho. Acho que aqui já tá bom. E aí depois você monta o prato. É, daí eu já vou montar o prato. Sim, eu senhora. Vou despejar tudo aí, vou ver se... Mas já? Você vai despejar agora? Vou. Que rápido. Não saia daí não, Chico. É só pra murchar isso aqui. Não vou sair. As visitas estão morrendo de fome lá. As caras são educadas, elas não estão falando nada, mas estão morrendo de fome. Não. Eu falei pra chegar 11 horas, já é mais de meio-dia. Não. Também era pro Chico chegar aqui cedo. Aí, tá vendo, Chico? Vai dar pra você comer? Opa, aí, vai dar. Tá vai dar pra comer, aí, gente. Ó. Eba! Eu? Tô feliz, pronto. Você não vai ficar com fome, não. O dente do Chico é de aço, pô. Não, mas... É, botaram os parafusos de aço, né? Como é que eu faço ali? Vem pra cá, vou pra lá? Eu vou pôr a panela aqui. Tá vendo, Chico? Tá filmando, tô Chico? Tô filmando. Só que eu tenho que entrar aqui, aí. Isso. É porque se eu despejar de vez, vai... Despejar na minha bermuda não, né? Isso, aí é a nossa mãe do céu. Nossa, carinha do céu. Adriana me dá uma bronca, que ela falou que eu tô machucada. Quando machaça, quando coisa assim, só é pôr um pouquinho nela pura de detergente. Ah, é? Esse detergente transparente. O transparente, né? Isso. Porque o outro mancha, né? É. Esse branquinho, você põe esse assim. Esse qual que é? Eu vou comprar pra deixar lá em casa. Ou então aquele... É o neutro, então de coco. É, ou então aquele outro lá, aquele olha, negócio. Olha, não é metade pra cada travessa? Não, a outra travessa era pra pôr. Aqui cabe, não cabe? O quê? A batata. Pôr. Ah, é? Acho que não. Ah, é, né? Batata. Vou pegar pra você. Eita, trabalhada. Não.
Se não sou eu, é Ale? É. Hoje? Não, você já viu que eu tô ficando assim que nem... Broca. Broca. Falemos a palavra certa. Eu tô ficando igual uma... Tinha uma cozinheira que ela cozinhava e ela esqueceu um dia de pôr os temperos. Alguma coisa ela esqueceu de pôr. Aí o patrão mandou embora. Ai, que horror. Não, mas eu não vou mandar você embora. Mas, né? Chico... Eu não vou mandar você embora. Ela que mandou você embora, porque tá na casa dela. Não, eu posso mandar ela embora do canal. É. Não, mas ela mandou embora do coisa mesmo, da Globo. Ah, da Globo? É, ela. Da eu Globo? Acho que... Da Globo? Acho... Ai, já sei, você contou essa história, eu já sei quem é. Eu acho que era. Caldinho. Daí, outro dia eu esqueci a cebola. Olha, que eu agora tá bom. Olha, que gente, eu... ó, não olhem aqui essa parte porque não caiu nada, tá? Nham, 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 nham. Você come, né, Adriana? Agora vamos ver. Come. Isso aí a Adriana come. Carne, batata, salada. Tudo que tem a Adriana come. A Lilica come esse osso, Adriana? Oi? A Lilica come esse osso. Come, opa. A Lilica eu não dou, não. Ah, não, não. Você não dá? Não, porque quando você mata. Quando você não, quando ela mata. Sai lasca, né? Quando você mastiga. Quando você mastigar, Chico, vai sair lasca. E eu tenho medo dela se engasgar com essas lascas. Tá furar dentro da. Uhum. Dela. É. Eu não dou também, não. Chico, isso querendo dar. Não. Não, dá não. Dá não. Que cachorro não é burro, não. Mas acontece que escapa. É, mas se fosse de apartamento... Não, e se entra assim no céu da... Eu já desengasguei uma coisa. Eu vou pôr aqui mesmo nas panelas, né? Põe aqui mesmo. Ah. Isso aí, que bom. Aqui, ó. O arroz, peraí que eu vou... Quando eu vou comer na casa do Carl e da Dani, eles põem na panela também. Põe na panela também? Põe. Ah. Então vamos fazer... O importante é o que tem dentro. O que tem dentro, é isso aí. Não olhe para a nossa embalagem. Não olha para a embalagem, porque... Olha para o conteúdo. Pois é, o importante é que tem dentro e o arroz está soltinho. Que arroz lindo, gente. Eu não estou nem filmando o arroz. Olha, arroz novo. Isso é arroz, gente. Isso é um arroz. Tá vendo? Não foi o Valdomiro que fez, não. Mas foi começa com a letra V. É. Arroz Valdomiro. Não. Vamos comer que tá bom. Vamos. Viu? Tem feijão novo. Arroz novo. Tudo novo. Só a gente que é velho. Olha lá. Eita, precisa de uma enxada. Não tem uma enxada aí, não, gente? Vamos mostrar a salada da Adriana? Vamos lá. Uou. Ó, o arroz aí, soltinho. Vamos. Esse pano aqui pode tirar, né, Alê? Pode tirar, pode. Ó aqui o feijão. Vai, tudo assim. Lindo, lindo. Pode chamar a turma, não? Pode. Vamos lá, então. Você quer chamar o quê? Oi, quer. Gente, vem comer, gente. Vem comer. Quem vem primeiro é quem tem mais fome. Não, senhor, vou pegar meu remédio. Errei, desculpa aí. Quem vem segundo é porque tem fome também. Vai lá. Qual é o tamanho da criança? Vai comer, Lai, vai lá, vai lá. Espero que você goste. É certeza, né? Não peguei o... Você tem azeite? Tem, ela tem. Aqui, e o limão. O Chico Abelha não consegue. O limão. Lindo que tá, Lê. Né? O limão tem ali, ó. Na árvore. Hã? Na árvore. É. Tá. Porque é, tem limão. Vai, Lê. Isso, eu gosto assim, gente. Gente que não fica com cerimônia, ela vai pegando. Esse pequenininho, Bruno. Pequenininho para as crianças. Ali, ó, o prato mais gostoso. Peguei 6 limões desse prato. Mas tá claro, né?
Isso é um prato, hein? Você come bem, Elaine. Eu como, eu também. Eu não lembro de ver você almoçando, comendo. Mas seu prato... Eu sou gordinha toda. Tá caprichado. Mas eu achei que você comia seus biscoitinhos. Como, de sobremesa. Opa! Segundo! Pode... Vai lá, Cal, vai lá. Delícia. Tá gostoso? Gostoso eu sei que tá. Alexandrina, que maravilhoso. Você que fala se pode comer ali. Pode comer. Não. A gente pergunta, pode já comer. Tá aqui. Não, ela já chamou. Pode. Olha, o Chico que mandou. Não, ela que chamou. Chico que mandou. Chico que mandou. Não, não, não. Ela que tá bem feito, é pra comer. Façam os seus pratos. Ó, tem azeite ali, Elaine. Deixa eu cortar o limãozinho. A salada tá sem tempero. Não sei se vocês podem ser. É, sal, tem que ver qual é quem quiser. Adoro batata. Eu também. Eu acho que não existe limão melhor que cravo. Ah, eu também. É pratinho ou pratão? Pratão, né? Caldinho. Tá molinha? Tá molinha? É, viu, Chico? Você não vai ficar sem comer. Ele deu sorte, ele pegou um pedaço mole. Ai, meu Deus. Não, é Chico, ele fica bem comendo. Ele não falha, ele tem que continuar. Se mudar, você vai sentir falta. Tira. Tem que continuar desse jeito. Você deu sorte, pegou um pedaço mole. Tem que falar. Você vai comer porquinho por quê, Ale? Porque eu tô fazendo regime. É mesmo? Eu acho legal aquelas colheradas que a Alexandrina dá com a comida pelando. Não sei como eu não tenho marido. Não é verdade? Eu nunca falo. Vai lá, Lê. Nossa, tá muito gostoso. Gente, o repouso da guerreira. Vamos comer? Vamos. Passa em suas casas que vocês vão adorar. Você tá comendo pouco mesmo, hein, Lê? Hã? Tá comendo pouco. Faz a cadeira aqui, gente. Olha lá, olha. Mais fresquinho. Aqui é mais gostoso. Nossa, aqui tá muito melhor aqui, viu? Não, aqui é. Vocês ficaram lá, vocês não conhecem. Senta no banquinho, traz a cadeira aí. Pega aí, senta aqui, Tico. Eu vou fazer o meu prato lá, pra acompanhar todo mundo. E aí, Ale? Vai mandar um abraço pra alguém? Vamos. Agradecimento. Que Deus abençoe a todo mundo que assiste nossos vídeos. Ao Chico Abelha que vem filmar de vez em quando. Quando ele quer, quando dá na telha. Quando dá na telha. É. Né? Mas vem. Se Deus quiser, vem. E O Cal e a Elaine. O Cal e a Elaine que veio hoje. De Paraisópolis. De Paraisópolis. Ó, gente, não tá liberado pra vir todo mundo. É um de cada vez. Não xinga a gente. Pegue a senha. Pegue a senha e... e quando passar isso tudo, vocês vão vir. Legal. Um por um. Legal. Valdomiro, sai das grades, rapaz. Tá atrás das grades. Quero meu advogado. Quero meus direitos. Ale, obrigado, direito então. Direito de dormir. Ó, eu quero aquele rocambole de feijão lá que você falou. Ah, viu? Você quer o rocambole? É, porque eu já achei muito louca essa receita. Eu quero ver que jeito então é. Então a gente vai fazer. No próximo vídeo a gente vai você fazer. Você me promete? Prometo que eu vou fazer. Beleza. Não então. Vou mudar mais a... Mas a receita não. Ela tá me enrolando, gente. Ela me enrola direitinho. Tá bom? Eu vou fazer. Legal. Vamos lá dar tchau pro Cal e pra Elaine. Cal e Elaine, obrigado pela presença de vocês. A Elaine é meio discreta, não fala muito. Primeira vez que ela tá aparecendo, né? Obrigado por você ter vindo aí. E Cal, finalmente conseguiu, né? Demorou, né? Demorou, mas chegou. Demorou, mas veio. Legal, se quiser cantar um ponto aí, a gente encerra com o ponto. A gente pode encerrar com o ponto. É. Vamos encerrar com o Preto Velho, então? Vamos. Preto Velho, por que chora meu herói? Preto Velho respondeu, é meu coração que dói. Ê, Valdomiro! Gente, eita. Eu não sabia que o Valdomiro sabia cantar, não. Você tem um cantor em casa. Mas você já pensou, menino? Não,
Não, mas essa música existe, né? Existe. É muito bonita, eu acho muito bonita essa música. Não, que ela existe, existe, mas que você sabia cantar é, isso? Um pedacinho. Você sabe um pedacinho? É, só seis pedacinhos, só, gente. É. Desculpa, viu? Da próxima vez você decora o resto. Vou decorar. Tá bom. Viu? É uma música triste. Tia Mariana. Ela é bonita, e tem isso há pouco tempo, né? Aham. Na época dos escravos. Legal. Tia Mariana. Mas a saia com a palha da cana, mas se a palha da cana arrebentar, tia Maria, se você não me engana.